traz a bandeira, traz o cetro e a coroa, para a gente rezar o terço. E ao rezar lembro a terceira, toda aquela gente boa, a terra que foi o meu berço. Há quantas vezes me lembro dessas festas do Espírito Santo, desses impérios de encanto, a repartir caridade. E para matar a saudade, vou cantar essas tradições e guardar essas devoções aqui neste lado. Povos do órgão cristal, vindo ao fim entre nuvens de glória, entre os anjos e bênçãos de amor, entre cantos de eterna vitória, e os corvinhos vos eleva ao Senhor, e os corvinhos Senhor. Começamos o nosso terço, que vai ser oferecido pela saúde do nosso amigo e tesoureiro desta casa de Açores, o Cipriano Melo, e também pelo Senhor António Cabral. Comecemos professando a nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu com os soldados, foi ressuscitado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou a todos os reis do mundo, subiu aos céus, onde está sentada a direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde anda a vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na confissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Hoje, quarta-feira, mistérios gloriosos. Primeiro deles é a ressurreição do Senhor. Jesus Cristo morre, Jesus Cristo vai para o sepulcro. 3 dias depois ressuscita, para que assim podamos acreditar na sua palavra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, sem pecado. Rogai por nós que provemos a vós. Ó Jesus, rogai por nós que provemos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Como a primavera resonha em estação, resplandece a Virgem na ressurreição. Resplandece a Virgem na ressurreição. Ressuscitou, aleluia, exultemos de alegria. Sua primeira visita foi a Mãe Virgem Maria. Vamos agora sentar-nos para os segundos mistérios. Segundo mistério glorioso é a ascensão do Nosso Senhor. Depois de 40 dias na terra, após ressuscitado, Jesus sobe ao céu, assim abrindo a porta do céu a todos nós por meio da fé. Hoje vamos rezar. Pai Nosso. O Pai Nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Glória, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Vai por nós que venhamos a vós. Convém-nos hoje os pais e do inferno. Vai as almas todas para o céu, especialmente as que mais precisarem. Saudosa e alegre, de subir ao céu, Jesus triunfante, doce encanto seu. Jesus triunfante, doce encanto seu, ressuscitou, aleluia, exultemos de alegria, sua primeira visita foi à mãe, Virgem Maria. Terceiro mistério, a vinda do Divino Espírito Santo sobre os apóstolos, sobre Nossa Senhora, e sobre as outras 144 pessoas que estavam naquele dia no cenáculo. O Espírito Santo vem depois da Assunção do Senhor, 9 dias depois, em que talvez Nosso Senhor diz para regressarem a Jerusalém e rezarem pela vinda do Espírito. 9 dias depois, no dia de Pentecostes, vem então o Espírito que dá origem às novenas, 9 dias de oração. Vem o Espírito Santo sobre os apóstolos, sobre Nossa Senhora, sobre os discípulos, tal e qual como vem sobre nós, sobretudo quando pedimos e invocamos que Ele venha. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim será no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ó meu Jesus, perdoai os nossos pecados, de junto do Pai, o Deus Filho envia o Divino Espírito, também a Maria, o Divino Espírito, também a Maria, ressuscitou, aleluia, exultemos de alegria. Sua primeira visita foi a Mãe Virgem Maria. Quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Nossa Senhora é elevada ao céu em corpo e alma. Assunção, meio de força e poder de Deus. Poder de Deus, nós aqui ao lado temos a Igreja Paróquia de Nossa Senhora da Assunção, que é um grande exemplo, um grande hino à força da união, à força da fé, sobretudo dentro da nossa comunidade portuguesa, em que na Califórnia e de certeza em muitos mais lugares, dos lugares mais bonitos e mais bons que a comunidade portuguesa pôde construir. Tudo isso graças à fé, à união, e que tantas vezes é das coisas que nos faz mais falta. Pai nosso, que havia nos dei hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco, bendita sois vós entre as Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora. Ó meu Jesus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Quando deixa a terra, Maria exaltada, aos céus te eleva, dos anjos cercada, aos céus te eleva, dos anjos cercada, ressuscitou, aleluia, exultemos de alegria. Sua primeira visita foi à Mãe, Virgem Maria. Quinto mistério, a coroação da Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Coroação como Rainha. Quando nós pensamos em Rainha, a nossa tendência de pensar a Rainha é o esposo do Rei. Essa aqui é a Rainha. Mas isso é um pensamento errado. O rei é o título do monarca, de quem manda, esse é o rei. Mas às vezes há a rainha, e a rainha quer dizer que ela que manda, não é o marido, é ela. Nem sempre a rainha significa apenas a esposa do rei. Nós podemos pensar na nossa história com portugueses, ou duas vezes, que houve rainhas, e elas eram bem casadas. E o esposo dela não era o rei. Mas ela que era a monarca, por causa que a realeza vem no sangue e não no casamento. Nós podemos pensar na Inglaterra, por exemplo, que tem monarquia. A Isabel II da Inglaterra, ela que é a monarca. Ela foi casada, eu acho que foi mais de 70 anos. Ele já faleceu, acho que há um ou dois anos atrás, o esposo dela. Tinha o título de Duque. Era Duque, não era rei. Rei, rainha, tem a ver com sangue, não casamento. Mas, na realeza da Bíblia, existia um título para a rainha. E a rainha era a mãe do rei. Por isso é que nós podemos chamar Nossa Senhora como Rainha. Ela não é Rainha por ter o poder em si, mas sim por ser a Mãe do Rei. Ela é a Mãe Rainha, o Rei, o Todo-Poderoso. É Jesus Cristo, Nosso Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim a terra como o céu. Opa, nós, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Sim, Pai, no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado. Rogai por nós, pecadores. Homem Jesus, rogai por nós, pecadores, fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu. A destra do Filho, em trono de glória, de luz coroado, já canta a vitória. De luz coroada, já canta a vitória. Ressuscitou, aleluia, exultemos de alegria. Sua primeira visita foi a Mãe Virgem Maria. Bem, antes da Salva Rainha e do hino, e porque muito se falou do hino que ficou atrás na segunda-feira, vamos então falar uma coisinha sobre o hino. Um pequeno sermão para o dia de hoje. Em primeiro lugar, eu gosto muito sempre de ver quando os homens, os cavalheiros, se levantem para dar lugar às senhoras, se tem alguma senhora em pé, porque não se querem sentar. Porque os homens levantaram-se para dar o lugar às senhoras, que é normal e bom. Sabe que há uns anos teve um menino que chegou a casa numa cidade que tinha metro, e o menino chegou a casa a chorar. Chegou a casa, foi ter com a mãe e disse à mãe: mãe, mãe, eu ia com o pai sentado no metro e entrou uma senhora, uma mulher, e o pai obrigou-me que eu me levantasse para que a mulher se sentasse. E a mãe disse: mas tu porquê que chores? Não, porque estava queria estar sentada. Não, o teu pai fez muito bem, porque assim são os homens devem fazer o sacrifício para as mulheres. E o menino disse: não, mãe, eu ia sentada, era no colo, pai. É sempre bom ver homens que dão o seu lugar para as senhoras se sentarem. Vamos falar então um pouquinho do hino. Não necessariamente do hino da Casa dos Açores, mas vamos falar um pouco do hino dos Açores. Não só do hino dos Açores, mas daquele que talvez seja o hino não oficial dos Açores. Embora que eu acho que se podia fazer e bem um argumento de que o hino dos Açores é o hino do Divino Espírito Santo. Podia-se fazer bem esse argumento, mas não vamos fazer isso. Então, o hino oficial dos Açores, Portugal tem um hino, a Madeira tem o seu hino, os Açores também têm o seu. O hino dos Açores tem uma letra que diz mais ou menos. O refrão é:
Não. O refrão é: para a frente lutar, batalhar pelo passado imortal, no futuro a luz semear de um povo triunfal. Que é mais ou menos como para a frente, baixar, baixar. Tem talvez alguma coisa, inspiração no hino nacional, que é o hino da República. Mas começa mais ou menos assim: deram frutos a fé, a firmeza, no esplendor de um cântico novo. Os Açores são a nossa certeza de traçar a glória de um povo. Para a frente, em comunhão, pela nossa autonomia, liberdade, justiça e razão, estão acesas no alto clarão a bandeira que nos guia. Bem, esse é o hino, mais ou menos, o hino oficial dos Açores. Não sei quem o escreveu, não tive tempo de ver isso, mas é um hino muito fraquinho, de certeza, feito por alguém que não era açoriano. O hino não oficial dos Açores é uma canção que foi escrita por o Manuel Medeiros Ferreira, que é o que inventou aquela bonita canção chamada Ilhas de Bruma. A canção Ilhas de Bruma é o hino não oficial e, de uma certa maneira, o hino verdadeiro. Às vezes temos, por brincadeira, rivalidades de falar nas ilhas, mas isso é apenas brincadeiras. E se há alguém que, para o qual não é uma brincadeira, ficamos logo a saber porque é um doidinho que devia de estar numa instituição. É em brincadeira que nós temos as coisinhas de lar nas ilhas. Somos todos açorianos, somos todos irmãos, somos todos irmãs, somos todos uma família. De certeza que essa faz parte da nossa identidade como açoriano. Quando chegamos aqui, quando dissemos alguém açoriano, é automaticamente um irmão, uma irmã, em que depositamos sobre essa pessoa automaticamente muita confiança, até talvez confiança demais. Mas é açoriano, é nosso. E não só açoriano, quem diz açoriano diz português, obviamente. Porque somos portugueses. Então aí, os Açores, eu acho que, como açoriano, daquilo que mais nos identifica como açorianos é, sobretudo, essa ligação entre a terra, que é pouca, e o mar, que é muito. Como diz um amigo meu, numas vezes que nós temos andando por essa Califórnia, como em abril fomos até Texas, em que num dia conduzi 14 horas. E lá, de vez em quando, o meu amigo, o António Parreira Cutechumbo, Lá de vez em quando ele dizia: ai América, tu és tão grande e a nossa ilha tão pequenina. Então aí, isso faz parte da nossa identidade. A terra, que é pequena, e como é pequena, torna-se enorme. Se nós repararmos nas nossas ilhas, um montezinho tem um nome. Um montezinho tem um nome, um cerrado tem um nome. Cada freguesia tem o nome da freguesia, mas aquela parte ali é esta, aquela parte ali mais acima é aquela. Tudo tem um nome. É pequena, mas torna-se grande. E as nossas freguesias, embora que hoje nos Açores está muito perdido isso do que significava a família. Desculpa, freguesia. Mas para mim a freguesia continua a ser um microcosmo do mundo, por o qual eu sempre vejo o mundo, por histórias que me contavam, por histórias que eu vivi, seja lá, seja aqui, porque, de uma certa maneira, nós deixamos a freguesia, deixamos a ilha, mas a ilha nunca sai de nós. Então, o hino oficial dos Açores diz-nos assim: a Ilha de Brumas, ainda sinto nos pés, não nos sapatos, porque a maior parte dos nossos pais e até muita gente que estão aqui andavam era descalços, nos pés. Que é uma coisa interessante, frente de continente, em que
Nós podemos pensar no tempo de Nosso Senhor, ele tinha sandálias, porque é que os Açores não tinham sandálias? Mas as senhoras que estão aqui nunca andaram descalças. Elas tinham tamancos, porque os homens andavam descalços, porque os recursos eram poucos. O homem era para andar descalços para a mulher ter alguma coisa com quem andar e não andar descalça nos caminhos. Ainda sinto nos pés, então, nos pés, lá na sala, no terreiro. O terreiro que é não apenas o lugar da festa, mas podemos pensar no lugar de onde se debulhava o trigo, o milho. Ainda sinto nos pés, no terreiro, que meus avós bailavam o pezinho, os avós. Se nós repararmos bem, a maior parte das pessoas que ainda vivem lá nos Açores ainda estão a viver naquilo que os avós já compraram, que os avós já fizeram. Se repararmos bem. São poucos os açorianos que vivem nos Açores, compraram um terreno ou fizeram uma casa naquilo que não era nada de pai, nem da avó, nem de ninguém. Mas sim daquilo que construíram os avós. Porque os avós vinham da terra. E por isso aquela necessidade dos antigos de ter terra. Trabalhavam tudo, muito, para ter mais um pouco de terra. Porque era dali que saía o pão para matar a fome, para criar as famílias. Não era apenas terra. Terra era a sobrevivência. Porque nas nossas ilhas, antigamente, nós sobrevivíamos. Nós não necessariamente vivíamos como vivemos hoje. Então, que os meus avós, mas eles trabalhavam, mas eles também bailavam. As nossas molas, o pazinho, que nos vai nas veias, corre-nos num basalto negro, aquelas pedras dos vulcões que fizeram as nossas ilhas. Mas no meio daquele basalto negro, daquele negro da lava, também veio terra. E eles tiraram aquela terra de cima, desculpa, o basalto, a lava, tiraram-no de cima, a picaretas e a mão, para chegar até à terra, em algumas ilhas mais do que outras, como por exemplo no Pico, em que fizeram aqueles maroços, acho que é o nome, enormes, para um repor a pedra. E na lembrança dos vulcões e dos terremotos, nós hoje, lá nos Açores, em São Jorge, tem aquela coisa que a terra está a tremer, pobrezinhos, se fosse há 100 anos ou há 200 anos a mais. Há anos atrás, nas terras dos Açores, havia vulcões que corriam. A lava. Quando chegaram os portugueses, havia pedras que ainda estavam com ar em cima da água e por meio delas lançaram os primeiros animais e depois ali a poucos anos voltaram para ver se havia vida. Em que os nossos antepassados foram criados com terremotos, com vulcões, erupções, muito mais do que hoje. De uma certa maneira, as terras dos Açores hoje estão calmas em comparação do que era antes. Mas aquele vulcão, aqueles terremotos, foi o primeiro deles que veio cá para cima, aquela terra onde se criou o pão. Por isso é que eu sou das ilhas de Bruma. Bruma, que quer dizer nevoeiro, que quer dizer maresia. Porque tantas vezes as nossas ilhas estão cobertas é de nevoeiro e de maresia. Onde a gaivota vem beijar a terra, no meio de tanto mar, umas rochas, um terrão, como dizia a nossa gente, como não deve de ser saborosa para aquelas gaivotas, um lugar onde ir pousar, no meio de um mar, ter pedra ferve, pedra firme. Se no falar trago a dolência das ondas, dolência. Porque as ondas do mar é bonito, mas é nos dias de hoje. Os nossos antepassados não reparavam o palmar como nós reparamos hoje. Nós podemos ver nas casas.
As casas dos antigos tinham as costas viradas para o mar. Eles importavam-se lá saber com a vista para o mar. Eles importavam-se era saber, era com a vista para o caminho. Era para dentro, era para a terra que era linda, o mar nem por isso. O olhar é a doçura das lagoas, porque as lagoas são doces e o mar é salgado. É que trago na ternura das hortênsias, que até de lá de fora são japonesas. Mas como se deram tanto bem lá, tal e qual como de outras pessoas de outros lugares da Europa que foram para lá transplantados nos Açores e deram-se tão bem, tal e qual como os europeus que vêm até mesmo nos dias de hoje e com certeza que nas futuras gerações vão ser tão açorianos como nós, os holandeses, os franceses, até mesmo os cabo-verdianos e os chineses. E no coração a ardência das caldeiras, as caldeiras. Por isso é que eu sou das ilhas de Bruma, das gaivotas onde paisar a terra. Trago no corpo, trago o roxo, a saudade, esta amargura. Saudade, essa palavra tão portuguesa como ela é, amargura, porque aquela vida, a vida é sempre amargura, é sempre difícil. E só o vento me louca na longura das distâncias, que não era só das distâncias dos Açores ao continente, ou dos Açores a outras terras, mas até mesmo das distâncias de freguesias às freguesias. Tanta gente que, os antigos, uma vez por ano, iam à cidade, iam à vila. Que distante não era as distâncias em outros tempos. Mas trago o mar imenso no peito. O mar, reparamos e reparamos, e até parece que não acaba. De certeza que também é assim o coração do açoriano. É imenso, não acaba. E tanto verde, o verde da terra, o verde que continua a indicar-me a esperança. O refrão. É que nas veias, uma vez mais, estas veias no basalto negro, no coração, a ardência da caldeira, o mar imenso que me enche a alma, e tenho verde, tanto verde a indicar-me a esperança. A esperança sempre num dia melhor, num tempo melhor, em que para nós açorianos, ao longo da história, a esperança foi sempre a imigração. Os açorianos já emigram tanto, tanto como os cagarros e como as aves marinas que vêm e vão. Faz parte da nossa vida como açorianos a procurar sempre um lugar melhor, porque a terra é pequena. Como um poema, agora esqueço-me de quem, que dizia que era um dia correr, correr, cansar-me e sem ver o mar. Porque é difícil não ver o mar quando estamos nos Açores. É assim, este tão lindo poema que é as Ilhas de Bruma, que de certeza que sempre nos traz lágrimas aos olhos cada vez que o ouvimos, cada vez que o cantamos. Amigos, agora sim vamos pôr-nos de pé para rezar esta oração a Nossa Senhora. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura, esperança nossa, salva. A vós brandamos os degradados filhos de Eva, a vós esperamos os mendigos quando nos clamais. É hoje a curar nossa em vossos olhos, e a nós vos reis, e ao vos deixes de terra, nos Jesus, e bendito o fruto do vosso ventre. Ó tormento, ó gloriosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vamos então agora ao hino da Casa de Jesus. Para quantos da pátria distantes
estar umas portas abertas para acolher com amor imigrantes que morejam em horas incertas nesta casa que agora é nossa, brasonada com asas de açude. Haverá para sempre quem possa dar apoio, carinho e amor. Bem-vindo seja a casa dos Açores. Quem dos Açores parte com saudade e busca a luz do sol da liberdade. Paz numa bandeira de outras cores e o fruto merecido dos labores de um povo amante da fraternidade. Quem recreio e desporto procura, tudo encontra e se sente bem. E depois, com carinho e cultura, sua pátria honra também. Que se eleva a bravura de um povo, que se exalta em seus nobres valores, em paragens de um mundo novo, numa casa que acolhe os Açores. Bem-vindo seja a casa dos Açores. Quem dos Açores parte com saudade e busca a luz do sol da liberdade, a paz numa bandeira de outras cores e o fruto merecido dos labores do povo amante da fraternidade. O Senhor esteja convosco. Ela está no meio de nós. Abençoai-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos então agora dar os cetros a beijar ao algum outro gesto de adoração. Mas olha, eu estou de acordo com o que está na Assembleia.